correto, você é correto. Posso tirar o capacete? Põe no pezinho a moto. Ô moça, sai daqui, moça, sai daqui. Você não vai piorar pra ele. Tá bom. Vem. Pelo amor de Deus, ele não tá fazendo nada. Ah, não tá fazendo nada, não. Eu sei que você tá na terra. Pode tirar o capacete? Você mora onde? Moça, para de tumultuar, mano. Para de tumultuar. Coloca a mão na cabeça. Vai, pode tirar o capacete. Quem que é esse mano que correu? Não conhece não, filho. Ah, mano, você vai segurar o B.O. sozinho. Não conhece não. Não conhece não. Tá do lado dele, cara, junto. Abre as pernas. Não tava não, filho. Abre as pernas. Não quer ajudar a gente? São moto documentada? É atrasadinho. É atrasada? Uhum. Tem droga não? Não. Ixi. Tem, tem. Senta aí, senta. Senta. Ah. Senta, senta. Senta. O que que você usou? Ai, meu Deus. Você usou o quê? Tá normal. Daqui, daqui. Pode ir pra lá, senhor. Calma. Calma. Ai, meu Deus do céu. Tem misericórdia. Você usou crack agora? Não, não usou crack nenhum. O que que você usou? Você me deu um... Não, fica aí. Calma. Você tá vindo da onde? Você tá vindo da onde? Qual que é o seu nome? Calma aí. Espera aqui. Espera aqui. Fica aí. Fica quietinha aí. Senão você vai se machucar na rua. Você vai ser atropelada. Você usou o que? Central, copia 36. Fala, senhor, acabou de pegar, cadê? Exatamente, mas bateu agora, hein? Ela tá com o dinheiro trocado aqui. Quanto de pino tem? Então, pelo que eu tô vendo aqui no mapa. Eu acho que ela tá com mais, mas vai vir a 100 aqui. Vocês estão um pouco mais longe, mas vocês puderem prosseguir com. Virei. Bota o braço pra trás. Aqui, a gente vai prosseguir lá no seu quarto lá e ver o que, que tem mais lá, tá bom? Foi encontrado com você sem dinheiro. Não encontrado mais nada. Vai tá me soltar, né, senhor? Primeiro eu vou te levar no Uber. Eu sou usuário. Você é usuário? Eu sou usuário, não sou mais nada. Não sou mais nada. E esse dinheiro aqui é o quê? Esse tava com você? Aqui, é. O dinheiro é meu. Seu? É, tá. Ele me deu pra me comprar, pra me usar. Mas 10 pino? O quê? 10 real aqui? Pegou tudo aí? Não, esse 100 real aqui é do celular. Cadê o celular? Seu celular tá comigo. Tá com a chave, tá com tudo aí? Aí o cordão. Vou botar tudo aí. Hein, eu vou prosseguir no motel, vocês querem lá? Positivo. O segurança informou que tá com a chave aí? Tudo bom? Eu preciso ir no quarto 208, que a gente deteve uma moça aqui fora e ela tava com essa chave aqui, ó. Sai, vem, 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 pra mão onde eu posso ver. Vem. Mão na cabeça, Zé, bora. Na cabeça. Vem. Vai pra lá. Tem mais gente aí? Não. Tem mais gente? Não. Perdão. Vou botar a mão aqui. Aí, vai. Abre as pernas.
Dá uma geral no quarto aí, vê se pode ter mais coisa aí. Acho que... Pode ficar à vontade, pô. Você acha que tá... Ó. Aqui, ó. Só o usuário mesmo, só o usuário mesmo. Pode ficar à vontade, pode ficar certo quando você quiser, entendeu? Bota a mão na parede. Esse dinheiro aqui você tá usando pra cheirar? Não, isso aí é dinheiro mesmo. Pra... Tava enrolado, tava usando pra cheirar o pó? Não. Casa caiu. Tá uma boeta, agora tá bem fácil pra ele imaginar que ele entrar aqui, né? É, mas é até bom dar uma olhada tudo aí, porque na hora que a gente entrou ele correu pro banheiro. Janelinho, vê se não jogou, né? Abre, bota a mão na parede e olha pra ele, vai ser respeitado. Então cala a boca. Você só conversa então, cala a boca aí. Viu? Eu vou pedir uma bota. Pega uma parada aí, boy. Pega uma parada aí, filho. Acabei de comprar. Comprou onde, filho? Comprou onde, boy? A rua da poeira? Rua da poeira, boy. Não. Tá onde a parada, boy? Tá aqui na pochete. Tá na pochete? Tem mais alguma parada aí? Não. Tem uma parada aí, boy? Tem. Tá na mão, tá pochete aí? Tem nada, não vai mesmo? Comprou ali na roda poeira, pai? Fica de costas. Tá quanto lá a parada? Rapaz, eu... Ele tá 10 conto ou 15? Eu tô ali, tá também. Foi? Eu peguei de 15. Pegaste de 15? Foi. Pegaste 15 que reais? Um de 15. Tem mais uma parada aí, boy? Só aquilo mesmo, só a pochete. Eu acabei de comprar. Tira do bolso essa parada aí. No bolso aí. Tirar o chapéu aí, mano. Ok. É. Pô, nada aqui. Tem mais alguma coisa aí, não? Não, só foi isso mesmo. Acabei de comprar que eu vou ir pra festinha agora. Pode crer, pode crer. Mais nada, não. Esse aqui é. Esse aqui é 15, não, ué? É 15. Pra mim era mais caro essa parada aqui. Tá. Tem mais, hein? Tem a diferença, a galera fala que tem um social, tem um social mais barato. E é? Olha aí, boy. Olha só. Deixa eu ver aí, boy. Tem documento de moto, habilitação, essas coisas todas? Só a identidade aí, documento de segurança. A moto do jeito que eu vi, já vi? Oi? Bota a mão na cabeça, meu velho. Bota a mão na cabeça aí. Senta e cruza as pernas aí, boy. Senta aí e cruza as pernas aí. Fica, fica em cima da moto, fica em cima da moto aí. Por favor, senhor, acabei de comprar. Vai levar, gente. Vai, vai, vai. Cara, eu perguntei se tu tinha flagrante aí, meu irmão. Essa moto também, viu, meu velho? Vai rodar. Ei, boy, na moral, ele livre a minha aí, parceiro, que eu perguntei a você se você. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll
I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Don't want a life that is complacent or possibly boring, yeah. Just want a life that is worth every day exploring, yeah. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great, yeah, yeah.